Falamos também de futsal com o Campeonato Paranaense da Série Prata, a segunda divisão estadual. No sábado, a Unifil conquistou a sexta vitória consecutiva. A vítima da vez foi o Coritiba, que jogava em casa. O time londrinense venceu por 4-3. Com o resultado, o representante do norte do estado na segundona permanece na vice-liderança. Uma divisão abaixo, o fim de semana marcou a despedida dos times da nossa região. O Yacht Clube de Londrina já havia entrado em quadra eliminado e desmotivado, perdeu para o Apucarana. Quem ainda tinha chances de classificação era o Cambé, que até fez a parte dele. Venceu o Maringá Seleto Clube lá em Cambé, mas a combinação de resultados dos outros jogos não ajudou. Yacht Clube de Londrina e Cambé estão eliminados.